Ó, tem muita coisa aqui pra abrir, muita coisa mesmo, e muita coisa muito louca aqui, tá? Fala, povo bonito que assiste esse canal lindo chamado A Gente Faz Agora, tudo bom com você que tá assistindo? Então, eu tô muito bem. Hoje, no caso, eu tô muito animado, porque chegou pra mim esse tanto de coisa... que eu vou abrir aqui pra vocês, né? É um vídeo unboxing que eu vou mostrar alguns dos melhores produtos de The Walking Dead, que eu tô muito empolgado pra abrir isso aqui, que eu já vi até hoje. E não só de The Walking Dead, tem de outras séries aqui também. Deixa eu pôr aqui seu de volta, porque vocês têm que ver as coisas, né? Porque senão não... Sim. As pessoas que são inscritas aqui no canal há algum tempo sabem, e as que não são, não sabem. Mas das vezes que eu fui, das vezes que eu vou, né, no caso, lá em Woodbury, lá ver os locais de gravação do The Walking Dead, lá em Senoia, eu sempre trago vários produtos do The Walking Dead, da loja oficial do The Walking Dead aqui pro canal, pra poder mostrar o unboxing pra vocês. Eu mostro muita coisa aqui pra vocês. E sempre muita gente tem me perguntado como que consegue esses produtos de The Walking Dead de uma forma mais fácil, né? Porque não tem como ficar aí nos Estados Unidos comprando. Até porque esses produtos de The Walking Dead lá na loja oficial não são tão baratos, não. Ainda mais com esse dólar que tá chegando a 10 reais daqui uns dias. Então a loja Mundo do Outlet entrou em contato comigo pra poder me mandar esse tanto de coisa de produto. E tem muita coisa muito louca aqui. Não só de The Walking Dead, mas tem coisas de La Casa de Papel e de Grey's Anatomy aqui também. E eles me mandaram muita coisa, dá pra você ver aqui. E eu vou abrir aqui em vídeo pra vocês. Tem cada coisa assim muito louca que vocês vão pirar. Então quando terminar esse vídeo aqui, você já vai na descrição, clica no link deles, vai no site deles lá, tem as redes sociais deles aí também, que lá você pode achar os melhores produtos de série que você estiver procurando. Agora, vamos começar. É o seguinte, eu não sei nem por onde eu começo. Vamos começar pelos mais de boa, no caso, vamos abrir esse negocinho aqui. Pera aí, tá faltando força no ser humano aqui. Eu vou ter que rasgar, né? Ó, esse aqui é uma capinha de celular. Nossa, ela é bonita, né? Vendo um pacotinho bem bonitinho. É uma capinha de iPhone 6 do The Walking Dead. É, bem interessante essa capinha bonitinha. E essa capinha aqui, inclusive, eu tinha pedido porque a Manu queria essa capinha. Então tá aqui. Manuele, você não tá aqui em casa agora, mas você tá assistindo? Minha irmã, é a sua capinha. Oi, gente. Continuando, aqui a gente tem outro, né? Um pouquinho menor. Eu vou deixar os maiores pro final, tá? Tem uma séria dificuldade de abrir essas coisas. Ó, esse aqui é muito interessante. Esse aqui eu tenho certeza que vai ter muita gente que vai achar muito louco. Tesoura? Muito obrigado, produção. Produção é minha mãe, tesourinha. Mas esse aqui... Continuemos o vídeo. Mas continuando aqui, é uma capa... Meu Deus, olha o tamanho disso, eu achei que era menor. É uma capa de almofada do Daryl. Eu sei, tenho certeza que muita gente vai pirar com isso aqui. Uma capa de almofada que tem a fotinha do Daryl aqui, pra você colocar uma almofada aqui, ó. Essa almofada aqui, a partir de agora vai ter a cara do Daryl aqui nessa almofada. Vou tirar essa capa feia aqui e vou colocar o Daryl. Desculpa, mãe, a capa não é tão feia assim. A Manu que vai pirar nisso aqui. Agora vamos pro próximo. O que mais que a gente tem aqui pra poder abrir? Esse aqui, essa coisa bonita aqui, que eu acho que eu sei o que é, mas vamos esperar. É, né? Surpresa, a gente tem que ter surpresa. Agora essa aqui eu vou precisar do auxílio da tesoura. Aí. Tem um isopor aqui. Acho que me mandaram algum conteúdo aqui. Impróprio. Tô brincando. Nossa, vocês gostam do barulhinho da abertura do negócio? Papel, ó, barulho de papel. Você gosta de papel? Tem um isopor e dentro do isopor... Nossa, é. Isso aqui, ó, é uma canequinha do Grey's Anatomy. Ela é de vidro, ela vem inteira. Olha que maravilha, eu tô tão feliz. Chique, né? Canequinha do Grey's Anatomy. Olha isso aqui. Ué? Isso aqui? Isso aqui, no caso, é uma das coisas também que eu pedi, que eu vou dar pra minha namorada. Olha que gracinha. Eu vou dar pra minha namorada. Que bonitinho, João Vitor. You're my person. Olha que meigo. Vou falar daqui, porque senão a caneca quebra aí. Mas continuando, agora eu vi uns melhores produtos. As coisas mais loucas estão aqui. Vamos começar por isso aqui. Isso aqui que é bem interessante também. Tesoura. Cortar o papel boia. Cortado. Ok. Sabe o que isso aqui parece? Isso aqui parece aqueles... Sabe aqueles foguete de ano novo? Feliz ano novo! Ou senão que tem de aniversário. Parabéns! Aqui tem um isoporzinho pra preencher. Ó. Desse jeito, trata a mãe dele. Errei. No.
são dois posters do The Walking Dead. Olha isso. Isso aqui eu vou utilizar pra compor cenário, sim ou claro, né? Óbvio que eu vou colocar. Vamos ver se é um quadro, alguma coisa pra colocar. Tem esse aqui do Rick, The Walking Dead. Lindo, bonitinho, gracinha, né? Muito bonito. E também tem esse aqui que é o que eu achei mais louco, que é a entrada, é o pôster principal. É muito, muito louco. Essa entrada aqui que eu já fui. Se você nunca viu eu indo nessa entrada aqui, você coloca aí no canal. Brasil, vamos continuar. Agora vamos pirar, né? Esse aqui, que é uma das coisas, inclusive é o maior pacote que tem aqui. É uma das coisas que eu mais tô querendo. O outro eu tô querendo muito ver como é que vai ficar. Mas esse aqui é o que eu tô mais querendo. Vamos ver. Pera aí, poder abrir. Olha, esse aqui é muito forte, né? Vamos rasgar. Tá, e... opa. Alguém abriu, hein? Vamos ver. Isso aqui, filho. Você sabe o que, que é isso aqui? Isso aqui? It's a pleasure to meet you. Thank you for shopping. Não sei o quê. Isso, filho. Olha isso aqui. Olha isso! O trem é grosso. Isso aqui vai matar um freak que você não tem uma noção. Filho, é um blusão. É um blusão do The Walking Dead. Olha isso aqui, meu Deus do céu. Tomara que tenha vindo do tamanho certo. Peraí. Ele tem um material diferente. Achei interessante. 5x0 pra blusa. Peraí que eu vou conseguir. Jesus amado, serviu certinho, meu Deus do céu. E isso, Gé. Olha aqui. Pena que em Goiânia é muito quente. Mas, nas próximas viagens, é isso aqui na fita. Gostei muito. Nossa, muito louco. Esse aqui é o símbolo do The Walking Dead de uma forma diferente. Ó, tem escrito The Walking Dead. Só que ao invés daquele crescimento, tem a carinha morre e vira zumbi aqui. Entendeu? Agora eu vou tirar isso aqui porque tá muito calor, sabe? Assim, tá bem quente. Goiânia é calor demais. Vamos lá então, agora eu vou pras duas coisas muito loucas aqui que eu tenho certeza que vocês vão pirar com isso aqui. E vamos abrir, vamos começar por isso aqui, né? Vamos lá. Pera aí. Vamos na tesourinha. Eu tô cortando as embalagens tudo. E o medo de cortar o trem errado aqui. Esse é um unboxing na brutalidade. Ô louco. Moleque do céu, acordinho. Olha isso. O que que você acha que é isso? Para o vídeo agora. Antes de você ver eu abrindo isso aqui, você coloca nos comentários o que que você acha que é isso. Apesar de eu achar que vocês sabem o que que é isso, mas, né? Presta atenção. Moleque do céu. É macacão de La Casa de Papel, moleque. Tem até um zíperzinho bonitinho que vem. Eu sempre quis ter abrir a oportunidade de abrir um zíper desse aqui. Tem um bolsinho aqui, ó. Agora eu posso assaltar várias casas da moeda na Espanha. Olha isso, filho. Se não vai ter vídeo que eu vou usar isso aqui. Pera aí, vamos ver como é que entra nisso aqui. Que eu não tenho muita noção. Não, pera aí. Calma. Vai dar certo. Eu tô sentindo. Vamos ver se vai servir certinho. Ficou meio larga? Ficou, mas... Rapaz, olha lá. Peraí, tem até o capuz. Oh, nossa! Acabou. Mas pra fechar essa roupa, tem que ter. Peraí. Completar, porque só o macacão não basta. Então, apresento-lhes a máscara de Salvador Dalí. Gente, é aquelas de plástico, né? Aquelas mal feitas, né? Aquelas top mesmo, olha lá. Aquelas topzeiras. Pera aí, moleque, olha lá. As criancinhas que vai assistir, que assiste, que é menorzinha, agora vai ficar tudo com medo no vídeo. Vai falar, mãe, o menininho colocou a máscara. Até eu tô com medo. Pera aí, deixa eu olhar ali direitinho. Porque tem que ficar alinhado, né? Acabou que veio um olho maior que o outro aqui. Não sei se vocês estão vendo aqui muito bem, mas tem um olho aqui que tá mais assim, vamos dizer, relaxado aqui. É o Salvador da... É o Salvador Dalí caolho. Nossa! Cadê a AK-47? Cadê a AK-47 pra gente dar uns tiros? Vai, Dano! É isso aí, Brasil. Eu já tô morrendo de calor. Aqui dentro, peraí. Para. Ai, eu tô suando. A roupinha da parte de cima aqui era bem bonitinha. Vamos combinar aqui, assim, você olhando assim na câmera aqui, ó, tá bem interessante, né? Põe, tem pra ficar do nariz, põe. Não, Vitor, eu tô feia. Brasil! Meu Deus. Não, Vitor, eu tô feia. Você me mostrou eu antes de colocar nessa máscara. Agora o cabelo deve estar um desastre, mas
Esse foi o vídeo. Esse foi mais um vídeo aqui pra vocês. Muito louco isso aqui tudo que o Mundo Outlet me mandou. Eu espero que vocês tenham gostado muito. Você vai na descrição, na página deles, vai nas redes sociais, no site deles também tá aí embaixo. E você pode conferir esses produtos aqui e muito mais coisa muito louca. Porque eu juro que eu pirei com isso aqui tudo. Sério, isso aqui. Eu vou gravar vídeo com isso aqui agora. Mesmo suando, igual eu tô aqui agora. Próxima vez que eu for pra Alexandria, eu vou invadir Alexandria vestido de Salvador Dalí na Casa de Papel. Vai misturar duas séries, vai fazer um mix. Netflix e AMC. Mas eu queria que você clicasse no like, vai me ajudar demais na divulgação desse vídeo. Compartilha aí se você tem interesse em comprar muito produto de The Walking Dead, série, essas coisas. Porque eu sei que tem muita gente já me mandou comentário perguntando a respeito. Se eu sei de alguma loja, alguma coisa assim. Agora eu sei. E se inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo, que aqui é vídeo quase todo dia eu tô postando vídeo aqui pra vocês. E se vocês quiserem também, eu posso fazer um review logo de algumas outras séries, tipo Grey's Anatomy, igual tinha a caneca aqui, a canequinha bonitinha. Ou eu posso fazer do próprio A Casa de Papel. Você coloca aí nos comentários o que, que a gente pode estar fazendo com isso aqui, que vai agregar muito aqui. Então segue a gente nas redes sociais, todas as redes sociais estão aí embaixo na descrição. Eu sempre estou atualizando as coisas, tudo. E é isso aí, um abraço, fui!